gente, Carol Sonati. E eu sou a Isa. O que a gente vai fazer aqui hoje? Hoje a gente veio falar sobre o enhyping e os comentários sobre o sono. Então, gente, vocês pediram muito pra gente trazer esse vídeo, porque não é de hoje. São comentários e são coisas que têm acontecido entre os meninos do enhyping, o grupo formado pelo Island, que já estão rolando há muito tempo, pá, de ano isso já. Só que assim, a gente tem algumas coisas que tem fã do enhyping que não gosta da gente. Então a gente nunca falou, não vamos mexer nesse vespeiro. Não tem porquê. Mas nós somos um canal de K-pop, nós somos um canal grande, nós somos um canal relevante. E aqui, tá? Antes que você ficar pensando, o que elas fizeram? A gente só queria uma lineup diferente no final do programa. Só que a gente não tem nada com isso. Não tem nada com isso. A gente não tem nada com isso. O enhyping é o enhyping, tem que ser diferente. Exato, não tem que ser diferente. O enhyping é o que foi agora, sabe? Tipo, querer uma lineup diferente no programa tem a ver com o programa, não tem a ver com o grupo que se formou. Espero que vocês saibam essa diferença aqui pra frente quando tiver outros reality shows. Criador de K-pop sempre vai expressar sua opinião, da mesma forma que vocês expressam a suas nas comunidades da internet, no Twitter, no Facebook, e tá tudo bem. Só que depois que o grupo forma, todo mundo deita, todo mundo aceita, tá tudo bem. Mas a gente ficava, será que a gente fala isso ou não? Porque eu não sei se a galera vai entender. Mas isso não é sobre o enhyping. É sobre, tipo, nós temos uma plataforma, nós temos duas mulheres que não somos magras. Aham. Entendeu? Então, tipo, é uma coisa que afeta pessoas como a gente. Eu acho que a gente tá no nosso direito, falar, no nosso, né, lugar de fala, no nosso momento. E tem muitos de vocês que acompanham o nosso trabalho, que amam o nosso canal, que também amam o enhyping e que estão incomodados com toda essa situação. Então, se você chegou nesse vídeo, vamos falar um pouco sobre gordofobia, o enhyping e mais. Se inscreve nesse canal, dá like nesse vídeo. A gente tem outros vídeos dessa vertente, porque a gente fala tudo do K-pop, dos doramas, né? A gente cobre muito esse universo pop asiático, mas a gente também fala sobre as problemáticas desse universo bastante nesse canal. Então, se esse tipo de vídeo te interessa, esse é o canal pra você, então se inscreve, engaja. Se você quiser também, gente, tem aqui uma coisinha chamada Super Thanks, o valeu, que fica aqui do lado do joinha. Se você puder doar uma quantia de dinheiro pra gente, seja qual quantia você quiser e puder, a gente vai ficar muito agradecida também, porque o YouTube paga muito mal. Sim, e se vocês quiserem também se tornar membros aqui do canal, é só aqui do lado do inscreva-se, clicar no botão Seja Membro. É muito fácil, muito simples, se você também puder contribuir com alguma quantia. Mas se você também não puder contribuir com nada e quiser continuar ajudando a gente, vai lá seguir a gente nas redes sociais. A gente tem Instagrams pessoais, Instagram do canal, a gente tem a roxinha, TikTok do canal, TikToks pessoais. A gente tem em todo lugar dessa internet, é só você procurar a gente. Bom, mas afinal de contas, o que que aconteceu? No dia 13 de julho, os meninos do enhyping fizeram uma live pra comemorar a vitória de Future Perfect no Show Champion. E eles estavam respondendo comentários de fãs, interagindo com os fãs, e um dos fãs chegou a falar sobre o rosto do Sonu. Esse fã específico fez um comentário sobre o rosto do Sonu, que na tradução literal seria: nossa, Sonu, seu rosto está cortado pela metade. Como se quisesse dizer que o Sonu estava emagrecendo. E aí isso já começou a gerar muita controvérsia na internet, porque não é a primeira vez que eles fazem esse tipo de comentário. Mas ainda rola um outro lado da história, que na verdade foi um erro de tradução, e que essa expressão, na verdade, em coreano, significaria um rosto cansado. Seria como se a pessoa estivesse dizendo pro Sonu que o rosto dela tá parecendo abatido, cansado. E que aí ele teria falado: não, gente, tô cansado não. E os membros reforçando que não, tá tudo bem, ele não tá abatido não, ele não tá doente não. Mas aí ficou essa discussão, o que que será que ele falou no final das contas? E isso dividiu a internet, ninguém consegue dizer ao certo realmente qual que é a tradução correta do que foi dito. Mas algumas pessoas chegam a dizer que, levando em consideração o contexto da Coreia, em que você falar que uma pessoa perdeu peso é um elogio gigantesco pra eles, que teria sido, na verdade, essa intenção do fã ao mandar a mensagem, né? Elogiar o Sonu porque ele estava com o rosto mais magro, e que os membros do rap falariam que não tem nada disso não. Faria muito mais sentido, por exemplo, um fã que tem pouquíssimo tempo ali pra fazer o idol notarem eles, né? Falar uma coisa que é considerada um elogio, porque magreza é uma moeda de troca muito valiosa no mundo que a gente vive. Então, assim, você chegar e falar que uma pessoa está magra é tida por muitos como um elogio. Você falar que uma pessoa está cansada, não importa o contexto, nunca é uma coisa boa. Entendeu? A pessoa tá abatida, a pessoa tá com uma cara triste, meio ruim. Então, faz muito mais sentido pensar que o fã estava falando sobre a magreza que o Sonu adquiriu ao olhar dele do que provavelmente isso. Até porque, se os meninos tivessem realmente falado, tipo, não, o Sonu não tá cansado, tipo, não faz nem sentido, tipo, os meninos ficarem defendendo muito isso, ao invés do outro tipo de comportamento que eles já apresentam há anos. Mas assim, não estamos afirmando nada. É a nossa visão. Eu acho, e a Isadora também, que é mais tendencioso pro lado do elogio e os meninos reforçando de novo a gordofobia. Só que pode ser que a gente esteja enganado, como a internet mesmo previu, de várias pessoas que fizeram a tradução como, né, um elogio à magreza do Sonu. Então comenta aqui embaixo o que foi que vocês acharam sobre isso. O problema é que mesmo nesse momento, né, dessa live, tivesse sofrido mesmo um erro ali de digitação, né, de tradução,
não tem por que também a gente passar pano, porque os meninos não fizeram isso só uma vez. A reincidência deles sempre consonou. Esse que é o problema maior de todos esses casos aqui, porque os meninos são extremamente gordofóbicos e é sempre direcionado a uma pessoa do grupo específica. Gordofobia no K-pop acontece o tempo todo. A gente fez diversos vídeos aqui falando sobre episódios, sobre a consequência disso em alguns idols que fazem dietas extremas pra emagrecer. Então a gente sabe que é um problema recorrente. Eles se acham gordos, eles são gordofóbicos com eles mesmos, uns com os outros, o tempo todo. A própria Coreia é gordofóbica, a indústria que eles estão inseridos é extremamente gordofóbica. A gente vê meninos como, sei lá, o Itzy, que debutaram com um corpo e claramente agora estão com um corpo muito diferente. Meninos como a Wonyoung, muita gente bate na tecla de que ela é magra naturalmente. Mas se você comparar ela no IZ*ONE, enquanto ela ainda era mais menina, mais garota, menos mulher, com o corpo ainda menos formado, e agora que ela já tá se aproximando da maioridade, cada dia mais magra, cada dia mais severamente magra. A gente não tá aqui pra, tipo, ditar regra ou dizer por que uma pessoa tá mais magra do que antes. Só que a gente vê um padrão ao longo dos anos. A Wonyoung não é um caso isolado, onde, tipo, a gente não sabe o que pode estar acontecendo com ela. Às vezes ela realmente tá focando em emagrecer, mas de uma forma saudável. Às vezes ela teve uma coisa hormonal, tipo, igual a Gabi Brandt, que ela falou que depois que ela engravidou, ela nunca mais conseguiu voltar ao peso original dela, que era um peso maior. Então a gente não sabe. Só que como a gente vê a história do K-pop, fica difícil a gente julgar um caso isolado quando acontece tantas vezes em tantos grupos diferentes durante tantos anos. Então quando a gente vê esses meninos do rap sempre batendo na tecla com um só, já ultrapassa só a gordofobia que eles mesmos têm com eles mesmos e a indústria. Já fica uma coisa meio de perseguição. Sim, porque muita gente fala, ah, mas eles são amigos, eles têm a liberdade. Primeiro, que mesmo quando você é amigo de uma pessoa, você não tem essa liberdade também de ofender e ficar o tempo todo comentando da aparência do outro. Não, amigo, é uma coisa legal. Se zoam, obviamente, mas não é uma coisa legal de ser feita, tipo, o tempo todo, todo momento. É desconfortável. Fica desconfortável pra pessoa que tá sendo o receptor dessas ações. Amigos não zoam a aparência do outro. Não zoam. E além disso, ainda tem toda a situação de que, tá, tudo bem, eles são amigos, mas por que então que eles não se zoam mutuamente? Uma hora tá zoando o outro, ou se zoando, não sei. Por que é sempre com o sono? É sempre com ele, nunca outra pessoa é o alvo dessas piadas, a não ser ele. E o pior, né? Os meninos são muito talentosos, eles são muito famosos, eles são um dos maiores grupos da quarta geração, eles têm diversos fãs com diversos tipos de corpo, uns corpos são mais aceitos que outros na sociedade que a gente vive. Imagina uma fã que não é padrão, ou um fã que não é padrão, vendo os meninos chamarem o Sonu, que é um menino que é magro. Magro, ele é magro. De gordo, de baleia, de não sei o quê. Falando que ele parece com o Baymax. Como é que as pessoas que não são magras sentiriam vendo isso? Porque, tipo, o que só não sofre é pressão estética. Gordofobia é falta de acesso, assim. Tipo, a não ser que você seja uma pessoa realmente muito gorda na sociedade, é raro a gente sofrer gordofobia. A gente tem que estar realmente bem distante do padrão. A gente sofre pressão estética. Mas é inexplicável. Agora a gente vai contar pra vocês alguns outros casos que já aconteceram, né, direcionados ao Sonu pelos meninos. Por exemplo, teve uma vez que os meninos estavam em live simplesmente pra bater um papo, conversar, interagir com os fãs. E o Sonu tava contando de vários episódios que acontecem, né, quando o Sanghoon, um dos membros do Hype, tá encontrando com ele, né, esbarra com ele. Qual que é a reação dele nesses momentos? Momzão. 맨날 제가 성훈이랑 한번 치면은 멧돼지가 막 멧돼지가 붙어가지고 무슨 맨날 올라간다고 맨날 그러고 아우 진짜 그 코끼리가 너무 웃겨서 진짜 아! 맞아 그 감독님이 성훈씨 이제 끌게요 했는데 E tem muito mais momentos ainda, gente. A gente vai deixar aqui um compilado de vídeos pra vocês verem mais ou menos alguns dos outros momentos que isso já aconteceu. Sassi, hoje me salchotta. Ani, salchogajugo. Salchotta. Tijina. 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 Captain America, 왜냐면 나도 되고 싶다 이런 느낌에 많이. 외모적으로는 베이맥 있어요. 사람이 몸무게가 가장 많이 나갈 때는 김선우가. Como a gente disse, amigos não zoam a aparência de amigos. Amigos zoam o comportamento, amigos zoam algum defeito que você tem, que é recorrente, que às vezes pode atrapalhar a sua vida. Eu vi falando pra essa dona que ela é a pessoa mais tabanada que eu conheço. Eu faço chacota dela pra todo mundo. Eu não zoo a sua aparência. Não tem porquê, isso, entendeu? Né, e nem você a mim. E amigos não fazem isso com outros amigos, entendeu? E eu sinto que, assim, os meninos, lógico que eles se gostam. Eles estão embarcando numa jornada juntos. Por muitos anos eles ficaram juntos. Eles treinaram juntos, passaram por várias coisas juntos. E agora são um grupo, estão descobrindo o sucesso juntos. Claro que eles têm apreço, amizade, carinho e amor um pelos outros. Só que, assim, tá errado.
Tá na hora de mudar. Exato, não tem como passar pano. Continuar. Se você pegar esse vídeo aqui pra cancelar a gente no Twitter, você é muito escroto. Não dá. Muito escroto. É que já chegou no momento em que nós temos um compilado de vezes que isso aconteceu com o mesmo membro. Não dá pra continuar desse jeito. Isso tem que parar. E alguns fãs estão até fazendo um clamor pra alguns fãs que vão encontrar o E-Hype em algum fan meet online, algum fan sign online, alguma coisa tipo, pra tirar um tempinho pra tentar falar com eles, né, sobre isso de uma forma realmente pra educar mesmo, pra mostrar pra eles que olha, o mundo tá vendo isso aí, não tá legal. Não, e é sempre, porque, tipo assim, o que acontece? Até mesmo se o Sonu chegasse e falasse, cara, mas eu não ligo pra esse comentário. Mas é um comentário escroto e pessoas podem ligar pra isso. Eles têm fãs, eles falam pra uma camada de pessoas. Eles são vozes e o refúgio de uma camada de pessoas. O fandom inteiro, todos os engines olham pros meninos como inspirações, uhum, entendeu? Então eles podem não estar ofendendo o Sonu. Tem gente que às vezes não se importa de ser o alvo de piadas, uma chacota e tal. Mas outras pessoas vão. Então assim, não tem como olhar pra essa situação e achar que tá certo em viés nenhum. Ah, mas a pessoa que é o alvo da piada não se sente, né, tipo, se atacada. Mas é uma piada de mau gosto que pode ofender outras pessoas. Eles têm uma plataforma pública, eles não estão zoando, seis amigos se zoando numa sala fechada. Não. Entendeu? E outra, da mesma forma que vocês criticaram a gente, quando a gente criticou um dos meninos do E-Hype, porque ele tinha 14 anos e ele era só uma criança, a gente não podia falar dele, é por isso mesmo que a gente tem que criticar, porque sim, eles são apenas crianças, eles são muito novos, eles podem jovens, aprender. Eles precisam entender que atitudes erradas são erradas. Quando a pessoa é jovem, ainda tem muito espaço pra ela mudar na vida. Tem muito tempo, os meninos do E-Hype são muito jovens, eles podem mudar, eles podem realmente olhar pra trás e falar, cara, realmente não era nossa, legal aquilo que eu fazia. Meu pai, eu fui meio babaca, realmente não. Exato. É legal. A gente olha pra si mesmo e fala o tempo todo o isso. Tempo nossa, todo, bem nossa, que eu mudei de quando eu tinha 18 anos, 20. Que horror, por que eu fazia aquilo? Exatamente. Então assim, mas isso só acontece se vem alguém e fala pra você, olha, não tá muito legal isso aí não, muda isso aí, não tá bom. É porque assim, os meninos têm pouquíssimo tempo de carreira pra ser reconhecidos já como grupo gordofóbico do K-pop. Uhum. Eles têm só 2 anos de carreira, gente, pra ter tido todos esses casos. E sempre é direcionada a um único membro. Não tá legal, gente. Então, assim, se vocês são próximos dos meninos e fãs, se organizem pra chegar até eles. Porque nada justifica. Eles são jovens, eles têm vários membros estrangeiros. Nada justifica. Tá na hora. Membros que falam inglês, já membros passou que da entendem. Hora. Já passou da hora. E é isso, essa é a nossa opinião. E olha que a gente faz muito vídeo de militância. E muitas vezes a gente tenta olhar muito pro lado das pessoas, porque eles são coreanos, óbvio, e tal. Mas chega uma... Esse é um caso que realmente, pra mim, incomoda. Sim, já chegou num ponto de incomodar. Não, sim, dá, não dá mais. Então, então é isso, gente. Se inscreva no canal, dá like nesse vídeo. O tudo sempre. Beijo. Um beijo. Tchau. Tchau.